Essa é a nova caixa de som ambiente da LeSon. O kit com duas caixas, com resposta de frequência de 37 Hz a 20 kHz. Elas entregam graves marcantes, médios equilibrados e agudos nítidos para músicas, voz, TV e sonorização de ambiente. A estrutura em ABS reforçado oferece resistência à umidade, tornando o produto ideal para áreas externas cobertas, como sacadas e espaços gourmet. E para facilitar a instalação, o kit acompanha suportes com ajuste de direção, permitindo fixação em paredes, colunas ou teto. São 140 watts RMS de potência total, com impedância de 8 ohms, compatíveis com a maioria dos amplificadores de som ambiente. Mais qualidade, mais durabilidade e uma experiência sonora que valoriza qualquer espaço e o melhor em diversas cores para combinar com seu ambiente. LeSon, tradição que se ouve.